Hát, tulajdonképpen. Igen. Suspicionable. Tu te sens d'un temps de chez toi? Je suis quoi pour te sens demain? Estamos andando de noite muito menos. Saldan. Muito menos saldan, mas aqui na tua muito menos. Está a ser mal, está a dizer? Quero pê. Após a mulher na sua vida, mas também a mente chega a noite. Eu vou estar aqui a chato? Bah. Mulher. Eu vou estar aqui. E não pode ir? Mais tu me souviens, je ne sais pas si tu me souviens. Tu me souviens, tu vois? Non, c'est...